Diga rápido, qual festa... Diga rápido, qual festa legal tradicional existe no Brasil? Carnaval? Hoje não. Talvez festa junina? Ah, esse ano já passou. Dia da pamonha da Piracicaba. Oi? Corta isso, corta. Sim, vocês estão já assistindo esse Vibe Alemã. Então agora mesmo a gente vai pro Oktoberfest finalmente! Oi gente, tudo bom com vocês? Meu nome é Olga e sou russinha que estuda português e o Brasil inteiro. E quando você estuda o Brasil, se você não estuda as festas brasileiras, você não sabe nada, inocente. Sabe de nada, inocente. Eu já estou em Blumenau, adorei a cidade e agora vamos para a atração principal. Atração principal. Não sei cadê a entrada, bora procurar a entrada. Onde é que eu tô? Achei a entrada e devo dizer pra vocês, gente, que eu não vou com vocês na festa. Daqui, tipo. Vou precisar sair, mas vou deixar vocês com minha amiga aventureira que se chama Helga. Como assim? Foi entendendo nada. Olga, Helga, é... russa, brasileirinha, alemãzinha, russinha, vocês vão ver, né? Guten Tag, queridos brasileiros, agora a gente vai desfrutar essa festa. Eu ainda não entendo nada como funciona aqui, mas fica tranquilo, quando a gente se perdeu, nunca foi assim, então bora começar com... Não sei o que, bora pra roda gigante pra dar uma olhadinha de cima pra todo esse lugar, porque parece que a território... Porque parece que a território é realmente grande e eu ainda não entendi quanta coisa tem aqui! Peraí, entrar na roda gigante não é tão fácil, é um quest. Tem que achar algum lugar onde você pode pegar cartão e tudo, eu vou achar! Mas eu já achei algo até mais legal! Parece que encontrei seguidores! A nossa russa alemã agora! Sim, agora virei alemã! Aqui legal aqui, é. Eu gostei da cidade bastante! Eu venci o canal, eu gosto muito! Ai, muito obrigada! Eu vou aprender sobre a Rússia no seu canal! Maravilha, eu sou tão feliz que eu cheguei! Foi muito aleatório, mas aconteceu! É muito legal! Ganhei cartãozinho, agora roda gigante! Putz, gente, isso foi uma ideia genial, porque daqui a gente consegue ver tudo que tem na... no nosso Oktoberfest. E o Hohó! Não, peraí, o Hohó é pirata, fala. O que grita alemã quando ele tá feliz? Bruno Hansburg! Gol da Alemanha! Ah não, aí não, aí ele extrapolou. Desde que eu cheguei no Brasil, eu ouvi sempre sobre Oktoberfest, segundo mais maior do mundo, o que está acontecendo aqui no Blumenau. E sempre queria ir, mas a gente sabe o que aconteceu no 2020, todas as festas eram paradas, nada está acontecendo, é chato. E como eu estava esperando tanto, né, quase 4 anos, agora é uma sala até maior, porque eu nunca fui para uma festa alemã na Alemanha e não conheço muita coisa sobre esse evento. Olha, no Brasil tem tudo, gente. Alguns dias atrás eu tava dançando forró na festa junina e que foi absolutamente maravilhoso. Ah, daqui a pouco vou beber uma cervejinha, talvez, se esse vídeo vai se acabar de um jeito diferente. Ah, putz, quero isso, quero isso. Ah, e também vamos dançar hoje. Encontrei uma coisa que tem na casa de todo brasileiro. O que representa o Brasil mais do que samba e futebol? Galão de gás? Galão de gás, gente! Agora bora ver a comida. Nossa, a música toca na todas as esquinas. Bora ver porque eles prometeram uma comida diferente aqui. O que tem no Oktoberfest? Que lindo! Nossa senhora, parece muito gostoso. Aqui tem mais. Aqui os fritos, mas os fritos a gente conhece. Spätzle, estrogonofe, frango, goulash. Tem goulash que é da Hungria, comida diversificada europeia. Hambúrgueres, pippen, schnitzel, Beckendorf, Blumenau, parcel de bolinhos. Bolinhos de quem não sei. Gente, bolinhos de quê? Bolinhos de carne bovina, obrigada. Tem strudel. Strudel, eu me sinto meio na Alemanha, meio na Rússia. Porque como vocês imaginam, a Alemanha e a Rússia é bem pertinho, são 2 horas de avião. Então, vários pratos são mesmos. Strudel mesmo sendo alemã, comido na Rússia
é strudel na Rússia, na todas as esquinas, é uma das minhas sobremesas preferidas, bora comer hoje! Se alguém está interessado em preços aqui, vários lugarzinhos mostram comida já com preços, vocês podem descobrir. A Helga também é cordápio. Eu sei em que vocês pensam, que eu devo escolher aquela linguiça, pelo amor de Deus. Vocês pensam certo? Cadê? Linguiça? Você me conhece? É verdade. Quer dizer, às vezes não. Então é aqui minha cervejinha, porque sou também a filha de Deus. É alguma coisa frutada com cranberry, uma cerveja artesanal. Cuidado, Helga, a gente tem que acordar também, a gente tem segundo dia, tem que ir pra parada, lembra? É claro. Aliás, isso mesmo, vocês sabiam que também tem parada? A gente vai pra parada também. No dia seguinte. Então, parada que na verdade desfilha. Vai começar só em 45 minutos. Mas olha quanto gente tem já. Eu cheguei pensando que ainda tem um monte de tempo. Mas na verdade não. As pessoas chegam com cangas para esperar. Até com cadeiras eu vi as pessoas. Todo mundo quer pegar o melhor lugar para ver o desfile. Porque ele vai ter 3 horas. E pra mim tem um monte de coisa. Estou aqui agora para vocês num lugar muito exclusivo, porque exatamente aqui mesmo vai passar a parada já já. Olha quanto gente está animada e preparada. Nossa, tanta gente em fantasias mesmo. Quem não vai participar? Só porque a clima está no ar. Ela está no ar até demais. Oi! Manda oi, manda oi! Oi! Inacreditável e super bem organizado. Muito, muito legal. E claro que passeando aqui agora, encontrei já vários seguidores. Olha, eu sei que eu aprendi português. Olá. Tudo bem? Tudo bom? Você te acompanho, é de onde? Te acompanho. Nossa, um monte de gente. Eu não esperava que tanta gente já conhecia a festa? Não, eu tô pela primeira vez aqui. E eu tô passando com quantidade de pessoas. Olha, tá uma. Vou aproveitar. Ai, meu prazer é meu. Muito obrigada. Boa festa, gente. Oi, oi, oi. Oi, gente linda! Oi! 2 seconds later.
camisa 15. É brasileiro. Fluminense representando. Fluminense. Raiz. Nascido e criado, só que sou de descendência alemã. Os meninos ali atrás vão dançar chuplata. Depois, acompanha, vai ser bem legal. Oh, parabéns sim, pro time. Oh, obrigada a você, parabéns pra você. Valeu, que legal, maravilhoso. Legal pra você. Sucesso. Valeu. Ui, que bom. E a música que eles tocam aqui, por enquanto, eu espero mais só a hora de ir pra desfilé. We will, beber cerveja. A clima do chope realmente está no ar. Por exemplo, essas máquinas grandes que passam lá no desfile, eles dentro da já tem chope. E a galera bebe por enquanto, espera, por enquanto tá indo. E depois, quando comemora que já tudo aconteceu. Tudo é muito bem decorado, muita... Cada detalhe é certinho, certinho. 12 seconds later. Voltamos pro Oktoberfest. Gente, lembra ontem eu falei pra vocês que tem muita galera, que tem monte de gente. Esqueça! Ontem na sexta tinha muitas pessoas, realmente. Mas hoje, no sábado, pelo amor de Deus, eu não tenho as palavras. As pessoas simplesmente na todas as esquinas comem a pé, bebem sentados no chão, nos corredores. Por que tem muita galera? Eu precisava brigar com um alemão desse tamanho para garantir para mim esse espaço aqui no cantinho. Mas eu entendo por quê. A festa é de verdade maravilhosa. Eu tô apaixonada completamente. E vale a pena, mesmo com essa quantidade. Você precisa gritar quando eu vou. Calma! Tá. Vai pro YouTube! Finge na turma! Encontrei seguidores! Fãs! Cadê sua fantasia? Ah, era o seu alemão, era o seu alemão! Essa é uma legítima! É. Oh, alemão, oh, parabéns! Ele é lindo, ele é muito lindo! Ai, que prazer! Aqui no Oktoberfest são 5 ou 6 palcos e cada um tem festa. Mais uma. E essas lojas que estão cheias agora aqui, Oktoberfest, como lembrancinhas e souvenirs de boa qualidade, sabe? Aqui tipo cerâmica, bonecas de fárfaro e muito monte de coisas de madeira, canecas, e tudo é muito lindo. Essas coisas que eu não sei o nome, como que chama? Pin? É muito lindo, olha, gente. Tudo muito tradicional, as cores são maravilhosas e tudo é de metal, é muito interessante. Todas essas lembrancinhas aqui são muito autênticas, muito lindas. Oh, olha essa canequinha! Fala, não esconde nada, fala tudo. Muita gente gosta do almoço. Caneca maravilhosa com todas as brasões das regiões da Alemanha. Você sabia disso? Muita gente gosta do almoço. Tá bom. É um pouco inesperável, mas eu até achei matrioshka. Olha só, o liminal tem tudo. Do nada o homem tomou um susto. Ave Maria! O coração chegou a bater. E não é por causa da cerveja. Não. Não? É por causa da aulinha. Prazer!
maravilhoso. Eu já quero ir no ano que vem, com certeza. Eu com certeza vou. Muito obrigada, Blumenau. Esse Oktoberfest absolutamente maravilhoso. Você tem que ir para Oktoberfest, vocês me falaram. Então, certo. Beijo no coração. Você já deixou o like? Espero que sim, naquele momento, quando eu dancei marchinhas animais. Cuida bem do seu marreco. Abraço. Tchau. Esse que você não estava esperando. Eu estava tentando sair do Blumenau. Eu decidi ir de ônibus, mas o ônibus decidiu que eu vou ficar em Santa Catarina um pouco mais. Não sei quando, mas estou aproveitando. A natureza é muito linda, o clima é ótimo. Isso que a gente chama finais inesperáveis. Tá bom, galera, não se preocupe, chegou outro ônibus e a gente vai chegar em casa. Tudo bom. A gente gosta do